Fala aí, pessoal. Estou aqui no GAM, no Grêmio Aeronaval de Modelismo, aqui em São Pedro da Aldeia, na beira da lagoa. É dentro da base militar, tá? É dentro da base aeronaval de São Pedro da Aldeia. É um Grêmio de aeromodelismo, então eu estou aqui com a galera do aeromodelismo, entendeu? Nós estamos aqui, nós invadimos esse espaço, nós somos a galera do drone, também acreditamos que seja para a gente também. Então esse espaço é para todos, né? Nós temos aí várias réplicas, olha aí o Skyhawk, é o avião que foi comprado do Kuwait, da Guerra do Kuwait. Ele é um jato. Nós temos outro, é o Super Tucano. Temos vários outros aeromodelos aqui dentro dessa sala, né? Não vamos filmar, vamos passar direto. Nós vamos subir logo o drone, logo estamos aqui na pista. É a pista própria para o aeromodelismo, a pista destinada. Somente é permitido voo nessa pista quando a base, quando a torre libera. Então, nesse momento, a torre está liberou voo, é permitido voo. Nós estamos filmando a cabeceira da pista do jato, mas porém não tem movimentação na pista hoje. A base, a torre está liberou voo. Qualquer movimentação que fuja do que nós estamos vendo aqui agora, nós vamos ser avisados, nós vamos ter que descer os drones e os aviões e os helicópteros, mas no momento está liberado. Nós temos um teto aqui de 120 metros permitido, 400 pés, né, que é até onde que a gente pode ir, pela norma da base aqui que está escrito na parede. Essa aí, ó, bem, é uma estrutura, uma casinha com toda a estrutura, né? Nós lembramos que estamos no GAM, Grêmio Aeronaval de Modelismo, né, aqui em São Pedro da Aldeia. Olha o pessoal na pista, é uma pista grande, tem toda a estrutura, ó, o avião pode decolar tranquilo, pode trazer a família, pode trazer os garotos, as crianças, a esposa. Então, bem legal mesmo. O negócio aqui é bem bacana. Ó, as águiazinhas passando ali embaixo, lembrando que eu tô alto porque tem um helicóptero aí, cara, que é muito violento. Então eu fico um pouco afastado com medo dele. Olha ele aí. Esse helicóptero, ó, tem três helicópteros voando aí, cada um deve ter mais ou menos 1,5 m, 1,20 m, 1,5 m, é bem grande, são muito violentos, o barulhão que faz, parece um helicóptero de verdade. E eles fazem manobra, eles viram de cabeça para baixo, eles vão de lado, eles são muito rápidos. Ali atrás tem um outro aviãozinho passando ali, ó, tá vendo? Mas é muito rápido mesmo. Nesse agora que nós estamos filmando, o cara tá testando. Mas mais cedo eu vi uns desses aí voando aqui, os outros, caramba, era muita doideira, doideira mesmo. Encosta no chão de cabeça para baixo, pinta e borda. Então é muito perigoso. Então eu me afastei, estou atrás do alambrado, para não sofrer uma colisão e não trazer um prejuízo para o dono do helicóptero, nem para mim. Aí também, se eu trazer um prejuízo para ele, eu vou ser até obrigado a pagar, porque eu estou numa área destinada ao aeromodelismo. Embora o drone também esteja classificado, mas a pista dele já estava voando primeiro, então eu tenho que ficar afastado e esperar ele voar para depois eu poder sobrevoar a pista. Então eu estou aqui afastado, me refugiando, deixando toda a área para ele poder voar e não ter nenhum acidente. Olha o pessoal aí filmando, o Telmo, o piloto fazendo suas manobras e testando o seu equipamento. Vou te falar, pessoalmente é uma coisa muito maneiro mesmo. Entendeu? Gostei muito de estar voando com esse pessoal. É o pessoal do aeromodelismo aqui de São Pedro da Aldeia, da base, né? Olha aí a casinha, o Vitor ali atrás. Vitor é do drone. O Fontenelle é do drone. Aí o Fontenelle aí, eu estou de preto. E lá atrás tem o Alexandre dentro da casinha, mexendo no drone dele. E esse rapaz aí da frente é do aeromodelismo, né? Olha aí, o Grêmio aeromodelismo de São Pedro da Aldeia, né? É o GAM, Grêmio Aeromodelismo da Marinha, né? Olha a pista aí, bem legal a pista, grande, espaçosa, né? Cabo Frio, São Pedro, toda a região aqui, nós precisávamos mesmo de um apoio desse, e a base aqui deu esse apoio para a galera do modelismo. Então quem quer voar com seu aviãozinho, você tem um espaço próprio. Olha o Vitor aí decolando seu P3, né? O Vitor fazendo as suas filmagens. Vitor veio conosco, é do drone. Então, você quer voar com seu aviãozinho, você tem uma pista própria aqui na base aeronaval Super da Aldeia. Acho que é todo domingo que não tem atividade na pista master, na pista grande dos jatos. Então, é liberada essa pista pequena. Aí você chega na portaria, dá teu documento. Se for permitida a sua entrada, você vai entrar. Se não for permitido, você não vai entrar. Simplesmente isso, que é uma base militar. Tem vigia, tem guarda, tem ronda. Você não pode fazer nada errado aqui dentro. Tem que estar tudo certinho, entendeu? Então, é um local que, se você quer voar tudo certinho, um bom lugar para você. Essa é a dica de hoje.
Então, se você gostou, já deixa o seu like, se inscreve no canal para não perder nenhum vídeo. E vamos que vamos. É, breve vou estar filmando uma outra coisa aí, um outro negócio bonito, vou estar postando para você. Então não perca não. Essa é a base aeronaval de São Pedro da Aldeia, fica na entrada de São Pedro, perto do helicóptero. Valeu? E até mais e vamos que vamos.